A rádio Rio de Janeiro passa a apresentar o programa Café Literário. Produção e apresentação: Henrique Fernandes. O que faz sua vida valer a pena? Por que você está aqui? No fundo, o que é importante para você? Como quer que sua vida aconteça? Que pessoa você quer ser? Que relações deseja desenvolver? Se não estivesse lutando contra seus sentimentos ou medos, no que usaria seu tempo e sua energia? Como construir a vida que vale a pena ser vivida? Amigo ouvinte, inicia o programa Café Literário pelas ondas fraternas da Rádio Rio de Janeiro. Eu sou Henrique Fernandes, apresentador. Começamos o programa com algumas perguntas desafiadoras, perguntas que nos fazem refletir sobre quais são os valores que dão sentido à nossa vida. Neste programa vamos refletir sobre este tema. É bastante impressionante como muitas vezes jamais paramos para refletir sobre essas questões. Muitas vezes seguimos pela vida fora, obedecendo às mesmas rotinas, dia após dia, presos no automatismo das nossas realizações. Mas para nós criarmos uma vida com propósito, com significado, uma vida plena, nós vamos precisar parar e refletir um pouco. Sobre o que estamos fazendo e por que estamos fazendo. É hora então, de perguntarmos, por exemplo, no fundo, o que é importante para você? Como você quer que a sua vida aconteça? Que pessoa você quer ser ou tornar-se? Que relações você deseja desenvolver, estabelecer? O programa de hoje fala sobre os valores. Aqueles desejos mais profundos do nosso coração, como queremos ser, as ideias que nós defendemos e como queremos nos relacionar com o mundo à nossa volta, os princípios norteadores que nos guiam, que nos motivam a prosseguir, que nos fazem tomar decisões, fazer escolhas. Quando nós conseguimos realizar ações com base em valores, nós. Adquirimos um senso de vitalidade, um certo contentamento, porque constatamos que a vida pode ser muito fértil, muito rica, plena, significativa, mesmo quando ocorrem coisas desagradáveis. Falar sobre este tema, amigo ouvinte, é um desafio e é importante, é necessário. Os valores que orientam a nossa Caminhada aqui na Terra. Quais são os valores que te guiam? Quais são as placas de sinalização na estrada da sua vida que apontam diretrizes, rumos. Esta é uma reflexão sobre os valores. E nos últimos tempos a psicologia acadêmica tem conferido uma atenção especial ao tema dos valores. Inúmeras abordagens clínicas focado no tema dos valores. Há um autor muito importante na atualidade que desenvolveu uma concepção, uma abordagem na verdade em psicologia clínica, que é o doutor Steven Hayes. Na internet, amigo ouvinte, você pode encontrar no YouTube muitos vídeos e muitos já têm legenda em português ou espanhol e podemos aprender muito com as orientações que ele apresenta nesses vídeos. O doutor Stephen Hayes criou uma abordagem que se chama ACT, é ACT, que na tradução se chama terapia da aceitação e do compromisso. É uma abordagem bastante sugestiva, muito rica no seu conteúdo, nas suas formulações teóricas. E especialmente nas suas aplicações muito práticas. Hoje em dia, os especialistas na área da saúde mental, notadamente os psicólogos, podem fazer cursos de formação, podem aprofundar os seus conhecimentos clínicos e adquirir ferramentas bem práticas é, através da terapia da aceitação e do compromisso. E dentro dessa abordagem, que é considerada uma abordagem cognitiva de terceira geração, de terceira onda, nós temos conceitos centrais, fundamentais. A terapia da aceitação e do compromisso ela está baseada em processos, em dinâmicas é, psicológicas, comportamentais, cognitivas, que objetivam. A flexibilidade cognitiva. E dois desses processos são fundamentais, e por isso vamos citar aqui rapidamente, para a construção de uma vida plena, de uma vida com significado, a partir do desenvolvimento dessas dinâmicas, desses processos que ele ensina dentro da abordagem. O primeiro desses processos é conseguirmos clarear os valores. Que dão sentido à nossa vida e as ações de compromisso ou ações baseadas em valores. Isto quer dizer que quando nós desenvolvemos uma nova forma de lidar com os pensamentos, com as emoções e quando nós clareamos os valores que norteiam a nossa vida e conseguimos realizar, concretizar esses valores através de ações. Comportamentos, atitudes na vida, a nossa vida adquire mais significado, mais vitalidade, propósito. Então, o tema dos valores, amigo ouvinte, hoje é um tema muito presente na psicologia. Eu quero deixar claro, evidentemente, amigo ouvinte, que o tema dos valores é um tema especial, importante demais no contexto da sociologia, da antropologia. Da filosofia, no domínio da ética. O tema dos valores é um tema, eu diria, transversal, porque está presente em inúmeras áreas do conhecimento. Então, eu não tenho nenhuma pretensão aqui de reduzir o estudo dos valores ao domínio da psicologia, mas os nossos conhecimentos são limitados, não podemos abraçar todas as áreas do conhecimento. Por isso, vamos fazer aqui um recorte para abordarmos o tema dos valores dentro do campo onde nós nos situamos com algum conforto, com alguma segurança, que é a psicologia. Mas, repito, deixo claro que não é um tema tão simples, porque o tema dos, das crenças e dos valores eles estão inscritos entre aqueles elementos que orientam que. Estimulam, que promovem o comportamento humano e acabam determinando o grau de importância que cada coisa, que cada processo tem para aquele grupo social. Então, é claro que cabem análises dentro da sociologia, dentro da filosofia, da antropologia. Porque não há como pensar a questão dos valores sem olharmos para o mundo, conforme ele está organizado, para as ideologias, quais são os valores que estão presentes dentro de um grupo social, num determinado momento histórico. Tudo isso tem que ser considerado, é claro. E também não temos a ingenuidade de acreditar que os valores são apenas construções individuais. Estão dentro de um contexto social, histórico, tudo isso tem que ser considerado. Mas, como dissemos, dentro do nosso recorte, e vamos nos basear nas orientações do doutor Steven Hayes, dentro da então já citada terapia da aceitação e do compromisso. Os valores são os objetivos vitais que uma pessoa tem na vida. É aquilo que ela considera importante. Podemos também dizer que são os desejos mais profundos do nosso coração. É claro que aqui estamos diante de uma metáfora. Como queremos ser? São aquelas ideias que defendemos e como nós queremos nos relacionar com o mundo à nossa volta. É possível também pensar os valores como. Aquilo que nos guia e que motiva a prosseguir. E esse conceito nos leva a pensar como nós podemos viver segundo nossos valores. Ainda que a vida seja difícil, tenha os seus problemas, seus desafios, os nossos valores essenciais são aqueles ideais profundamente arraigados que nos guiam e dão significado às nossas vidas e tudo isso pode ser colocado a serviço da construção de uma vida com propósito. O Dr. Stephen Hayes propõe esta ideia básica: a nossa vida adquire um sentido grande, um sentido pleno quando Além de aprendermos a lidar com os nossos pensamentos, as nossas emoções, adquirirmos uma atenção plena a tudo o que acontece, quando conseguimos nos colocar no aqui e agora da nossa vida e tornamos bem claros os nossos valores, são esses valores que me guiam, que dão um norte à minha vida. É isso que verdadeiramente importa para mim, são essas pessoas. Que importam para mim. E quando eu construo ações, comportamentos efetivos que realizam esses valores, concretizam, transformam os valores em realizações. Quando eu consigo isso, a minha vida adquire um colorido, um sentido, uma elevação. Uma vida com propósito nasce. De valores que são realizados. Se eu tenho como valor a compaixão, então eu preciso me engajar em ações efetivas no mundo que me permitem colocar em prática a compaixão. Quando temos valores muito claramente definidos na nossa mente, mas não os colocamos em prática, estamos aí diante de um conflito, de uma espécie de esvaziamento. Há uma ruptura em algum nível, então é preciso investir no processo de realização desses valores. Porque a nossa vida está baseada em valores. O Dalai Lama tem uma frase muito importante que diz assim: abra seus braços à mudança, mas não abandone os seus valores. Isso é fundamental. E muitas vezes, quando não temos uma clareza dos valores, a nossa vida se perde, porque perdemos o rumo. Imagine que você esteja numa estrada, o seu carro é potente, ou você está num ônibus potente, confortável, veloz, tem força esse motor, é um carro, é um veículo de grandes recursos. Você está na estrada, mas não tem uma placa de sinalização. Qual o caminho a tomar? Os valores são essas placas. Então é muito importante, amigo ouvinte, que a nossa vida esteja alinhada com os nossos valores. Aquilo que importa, aquilo que traz significado, que traz elevação para a nossa vida. Porque habitualmente sofremos. Quando não estamos em sintonia com esses valores. Ou, repetindo, quando não existe um alinhamento. Quando, por outro lado, existe essa ruptura, esse distanciamento entre aquilo que eu valorizo, porque dá sentido e propósito à minha vida, traz motivação, enriquece a minha vida, e o que eu faço, então se estabelece um conflito, um vazio. Por isso que muitas vezes a dor emocional, a tristeza, a raiva, ela pode ser vista como um sinal de que não estamos vivendo de acordo com os nossos valores, aquele vazio. Eu estou dizendo que isso é uma regra geral, universal? Não. Há muitos fatores associados à depressão, por exemplo, aos problemas psicológicos, mas muitas vezes. A nossa dor emocional está ligada a isso. Ela nos fala, ela comunica que possivelmente não estamos alinhados com os nossos valores. Por isso, os valores se referem às coisas na vida que são importantes para você. São as maneiras de ser que você associa a uma vida significativa. A uma vida satisfatória. As áreas valorizadas incluem, portanto, os relacionamentos familiares, as amizades, espiritualidade, o serviço comunitário e assim por diante. Então é preciso identificar essas áreas valorizadas e construir ações de compromisso. Ações baseadas, alinhadas com esses valores. Amigo ouvinte, há um livro que eu gostaria de indicar. Não sei se a gente vai conseguir falar ou fazer vários programas sobre ele, eu confesso que ainda estou elaborando isso. Mas é um livro interessante, porque fica difícil indicar um livro dentro dessa abordagem que vai falar apenas dos valores é difícil. Mas tem um livro aqui de um autor que se baseia nos estudos do Dr. Stephen Hayes, que é o Dr. Russ Harris. É uma figura extraordinária, tem uns vídeos bem curiosos dele no YouTube, você vai achar. Ele é clínico geral, terapeuta, é uma referência na área da ACT, Terapia da Aceitação e do Compromisso, e tem livros, artigos, vídeos, Vale a pena conhecer o trabalho dele. O livro que eu tenho aqui dele se chama Liberte-se. É um livro bem curioso, eu diria. Eu acho um livro prático. Não é um livro complexo. É um livro que propõe um conhecimento desses conceitos do Dr. Stephen Reis e de uma forma bem simples. Liberte-se Evitando as Armadilhas da Procura da Felicidade. Em inglês. Ele se chama Traduzindo A Armadilha da Felicidade. Foi escrito em 2007. E aqui no Brasil, a edição que eu tenho, da editora Agir, é do ano de 2011. E tem um capítulo aqui, de número 24, que se chama Siga o seu coração. Ele vai falar só dos valores dentro dessa abordagem. E eu vou destacar apenas uma passagem hoje. Que é a diferença entre valores e metas. Isso é muito importante. Valores e metas não se equivalem. O valor é sempre uma direção, uma direção na qual nós queremos caminhar. Por isso, ele diz, é um processo contínuo que nunca termina. Ele vai dar um exemplo. O desejo de ser um parceiro amoroso, um parceiro dedicado, se você considera isso um valor, isso vai durar para o resto da vida. No momento em que você deixar de ser amoroso e dedicado, isso significa o quê? Que você não estará mais vivendo de acordo com esse valor. Por outro lado, o que significa meta? A meta é um resultado que você pode alcançar e vai então finalizar. Você pode até estabelecer uma outra meta, uma meta maior, mais complexa, mas uma vez alcançada, ela está concluída. Como exemplo, ele diz: Você tem como meta se casar. Uma vez que isso tenha sido atingido, você pode até cortar da lista: Já casou. Ok? Agora, como você vai ser e se comportar nesse casamento? Não, é bem uma meta, é um valor. Porque uma vez casado, você já está casado, alcançou a meta. E como você vai se comportar nesse casamento? Quais são os valores que te guiam na convivência diária ali do casamento? Ser amoroso, ser gentil. Então há uma diferença entre meta e valor. Por isso ele conclui que um valor é como partir rumo ao oeste. Não importa quão longe vá, há sempre um oeste mais longe. Uma meta é uma montanha ou um rio que você quer atravessar. Uma vez ultrapassado, são águas passadas. É interessante isso. Então isso deixa muito claro que os valores. São diferentes de metas ou objetivos. Os valores se apresentam de formas mais gerais, vamos dizer assim, algumas vezes até de uma forma abstrata. E é importante considerar que eles não podem ser completamente satisfeitos, porque são como qualidades da ação. Os objetivos ou as metas são as próprias ações são mais concretos e podem ser esgotados. Por isso é que nós dissemos há pouco que uma meta, um objetivo a ser alcançado, você pode cortar da sua lista de pendências ou do seu planejamento pessoal, mas um valor, porque ele é um guia, um farol que aponta a direção, nunca pode ser cortado. Os valores são direções que organizam os objetivos ou as metas de uma forma racional, coerente. Então nós não podemos confundir valores com metas. Um valor, vamos repetir, nunca é cortado da lista. Ele permanece porque são direções. É isso que dá o sentido. É isso que dá a direção da sua vida. É para cá que eu vou caminhar, não é para o outro lado, é neste sentido aqui. Isso são valores que me guiam. Há uma diferença também que é importante nós considerarmos: é que o valor, sendo uma direção de ação, não é um sentimento. Às vezes temos essa ideia. Ter um valor é como ter um norte. Uma direção de ação na sua vida. Não é um sentimento que você pode ter de valorizar alguma coisa. E por que não é um sentimento? Porque os sentimentos mudam mudam às vezes facilmente. Já os valores, eles não dependem de como está ou como é o seu emocional. Não depende de como você está se sentindo no momento. Eu estou muito alegre, eu estou muito feliz. Então, o meu valor é ajudar as pessoas. Não. Isso pode ser um valor, sem dúvida, mas não está, não é determinado por um sentimento. O que nos move não são os sentimentos, são os valores. Aliás, é possível até entender que muitos dos nossos sentimentos também decorrem dos nossos valores os valores são mais permanentes. Porque nós falamos que eles não mudam, sim, mas até podem mudar em função da história da pessoa. Mas eles tendem a ser muito mais estáveis, ao passo que um estado emocional não. Então, no mundo em transformação, no mundo em crise de várias dimensões, com tantos desafios, e no contexto que você vive, amigo ouvinte, na sua família, no seu templo religioso, na sua prática espiritual, na sua relação com o mundo, com a sociedade, no seu bairro, no seu condomínio, na rua onde você mora, onde quer que você esteja, quais são os valores que te guiam? Suas escolhas, o seu modo de vida hoje está alinhado com esses valores? Existe alguma ruptura? Existe alguma desarmonia? Um desalinhamento, um desequilíbrio, então é bom pararmos para refletir sobre isto, porque uma vida está sempre baseada em valores e as escolhas também são feitas com base nesses valores. Aqui nos despedimos, amigo ouvinte, desejando a você muita paz e uma vida com muito propósito, com muitas ações de compromisso. Até breve. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Café Literário. Produção e apresentação: Henrique Fernandes.